mais recreativo do que trabalho com bola. Assim foi a movimentação no Arruda, com direito à supervisão de alguns torcedores. A equipe está praticamente definida, apenas com uma dúvida no meio de campo: se Renatinho vai estar recuperado da última contusão ou se Jefferson Maranhão vai assumir a vaga. Natan está fora mesmo, e isso é certo. Uma semana decisiva para o Santa Cruz. Isso porque logo mais, às 20h30, aqui mesmo, no Arruda, vai enfrentar o Guarani de Sobral pela Copa do Brasil no jogo da volta. E no final de semana tem o Clássico das Multidões contra o Sport. Só que o assunto que rondou esse último treinamento aqui não foi muito se o Natan vai jogar, se o Renatinho já está recuperado, mas sim a balada que o Denis Marques foi no último final de semana e toda aquela história envolvendo a diretoria do Santa Cruz e o técnico Marcelo Martelotti. O presidente do Santa Cruz foi bombardeado com perguntas de todos os lados da imprensa. Deval, ele se saiu bem. As declarações de Denis, na verdade, são as declarações de quem quer deixar claro e público aquilo que ele encontrou no seu retorno, na sua volta para os treinamentos, que foi a recepção de quem sabe, de que é muito bem quisto dentro da comissão técnica, pelo próprio treinador, sendo considerado, como ele é de fato, um jogador absolutamente disciplinado, um atleta exemplar, que lida com os demais atletas, companheiros de clube, da melhor forma possível, dando conselho aos mais jovens, servindo como parâmetro de comportamento dentro do clube, o que é reconhecido pelo próprio treinador. O torcedor de verdade não quer saber da balada que o atacante foi, não. Quer mesmo é ele dentro de campo, como a estudante Juliane, que desde pequena acompanha tudo da equipe coral. Ele tem que voltar, né, Denis Marques? Eu sei que teve aquela complicação, mas assim, ele é muito importante para o Santa Cruz, entendeu? E quem sabe essa parceria não aconteça mesmo, hein, Juliane? Se depender do caça, é com ele mesmo. Se eu puder jogar com ele, vai ser melhor ainda, né? De a gente fazer uma boa dupla e amanhã conseguir o resultado. O negócio dele é fazer gol, né? Fazendo gol vai ficar tudo melhor. Tava conversando com ele ali, tá tudo tranquilo, esclarecido já. Só tava focado no jogo. A provável formação tática é a 4-5-1. E a escalação vem com Thiago Cardoso, Everton Senna, William, Renan Fonseca e Thiago Costa, Anderson Pedra, Luciano Sorriso, Raul, Renatinho ou Jefferson Maranhão. Depois vem o Flávio Caçarrato e Denis Marques. Caso o Santa consiga passar pelo Guarani, na próxima fase a equipe enfrenta o Inter. Mas antes tem o Sport domingo que vem. Um jogo por vez, não é, Renan? Passando esse jogo, né? A gente conseguindo a classificação, aí sim a gente vai pensar no jogo de domingo com o Sport. Esse mês tá cheio de leão e tem que matar vários aí. Quem veio assistir a movimentação já tem as apostas para o placar. É unânime. Denis Marques é um cara muito experiente, cabeça tranquila e 2-0. Um gol dele e um do Flávio Caçarrato. Eu acho que o placar vai ser 2-0 para o Santa Cruz. E no clássico vai ser também a mesma coisa, 2-0.